Reunião Conselho Ministro Extraordinário, quinta semana, né? Aprova projeto resolução Governo União para renovação, imposição cerca sanitária em município Ainaro, Baucau, Dili, Hermera, Covalima, Noviqueque, Rahu e Lorontolo, Toloron, São Resinen, Fulan Maio. Além de Conselho Ministro Mos, aprova imposição cerca sanitária em município Lauteng, Likisa, no Manufahi, Rahu e Lorontolo, Fulan Abril, Toloron, São Resinen, Fulan Maio, Tinangne. Conselho Ministro Mos, hoje, halo renovação, ba imposição cerca sanitária. Ba município Ainaro, Baucau, Dili, Hermera, Covalima e Viqueque. Em Rahu, em vigor, Wanhira, atual na Ramata, hoje dia 3 Fulano Maio, Toho, dia 16 Fulano Maio. Rolianselo Katak. Cerca sanitária e município, conforme a CELUC, e também a cerca sanitária e município Ainaro, Baucau, Dili, Hermera, Covalima, Noviqueque, se estende todo dia 16, Fulan Maio, Tinan 2021. Além de Dene, Conselho de Ministros Mons aprova tan imposição FON, cerca sanitária, para municípios Hiraknebe, mas antes de Sidau, Iha cerca sanitária. Nemak município Lauten, município Likisa, no município Manufai. Ba município Tolune, cerca sanitária se tama em vigor. Sidakalan, ohin. No se continua to'o. Dia 16 Fulan Maio 2021. Eu repete que a cerca sanitária foi se tama em vigor vai ir ao município Lauten, Likisa, Manufahi não sei continua até o dia 16 Fulan Maio. Não é nessa nita pode ser até não, sai de uma cerca sanitária então movimento a tutama sai municípios Hiraknê se restringe a não ser a aprovação do Centro Integrado Gestão de Crise, para motivo ser no BMK, bela justifica. Conselho Ministro aprova a alteração projeto de resolução Governo União para imposição confinamento domiciliário geral para EMA Siranebe, Hela Iha Município Dili, Rahuia Loronton Lulu Fulan Abril. No se remate Loron San Recinto Lufulan Maio. Conselho Ministro Mos aprovatan projeto decreto Governo União nebe apresenta o si Primeiro-Ministro Taur Matanruak com uma medida de execução ba declaração estado de emergência nebe efetua o si decreto Presidente da República número Ronur Singhat para Ring Roron Resingida Loron Ronur Singwalu Fulan Abril hodihatan ba pandemia COVID-19. Almeida dos Santos, Ferri Soares, GMN.